você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Não, não, não posso mais ficar. Não, não, não. Não, não, não posso mais ficar. Vai ver. Solução sim. Não, não, não tem mais solução. Não, não, não. Não, não, não tem mais solução. Vai, Samuel. Olá, amigos telespectadores da TV Com, Canal 22, a rede da família Cisense. Estamos em mais um programa Viagens e Companhia, só para você. Olha, viemos passar a virada do ano aqui em Jurerê Internacional, sul do Brasil, aqui na capital do estado de Santa Catarina, Florianópolis, praia de Jurerê Internacional maravilhosa. Claro, você já conhece, já esteve por aqui passando um pedacinho do verão. Mas se você ainda não viu, estaremos tentando transmitir para vocês aí de casa, meus amigos, minhas amigas, telespectadores, telespectadoras, um pouquinho desta grande emoção do paraíso aqui na Terra, Jurerê Internacional, nesses 15 dias, com o programa Viagens e Companhia. Vem! Meus amigos, minhas amigas de casa, nós temos o tradicional mergulho no mar. Dê uma olhada nessa paisagem, gente. Desfrute comigo dessa paisagem divina natureza, paisagem maravilhosa. Atenção, olha só que beleza, Oceano Atlântico, programa Viagens e Companhia. Tentando passar para você essa emoção maravilhosa que estamos sentindo nesse momento aqui na Ilha da Magia, praia de Jurerê Internacional, Florianópolis. Sol, calor, verão, energia positiva, de bem com a vida, o nosso tradicional mergulho. Juntinho com você, aqui no mar, dentro do Oceano Atlântico, de microfone em todo o Brasil. Vem comigo! E assim? Oh, delícia! É isso aí, gente! Com microfone e tudo, maravilha! Convido você para estar comigo aqui, programa Viagens e Companhia! Os seus olhos posso ver, nossa lua cheia. Não me deixe chorar, não. Quero você pertinho. Eu te dou a minha mão, te dou meu carinho. Pra ficar feliz juntinho, pra ficar feliz, pra te dar felicidade. É uma beleza, é uma maravilha. 2011. Um ano fantástico, prosperidade, saúde e paz. Vamos perguntar aqui o pessoal caminhando. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Seu nome? Thaís. De onde você é, Thaís? De Londrina. Fala pra amiga esperar, ela tá indo embora. É, Larissa, vem aqui. É o seguinte, olha, o que você espera pra 2011, Thaís? Ah, eu espero que seja um ano também de muita paz, que o Brasil continue bem. É isso aí, desejo de boa sorte a todos os nossos amigos telespectadores. Bom 2011 pra todos. Muito obrigado, Thaís, desfilando na areia de Jurerê Internacional só pra você. Que beleza, Brasil! Na sua boca, é só eu te ver, que tudo clareia, nos seus olhos posso... Pessoal correndo, pessoal caminhando, pessoal se deliciando aqui nas areias de Jurerê Internacional. Casal simpático aqui, por gentileza. Vamos lá, rapidinho. Tudo bem? Qual o seu nome? Bem, Emir Damiani. Seu nome? Salete Damiani. Olha, estamos no programa Viagens de Companhia, interior de São Paulo, Assis. A pergunta é a seguinte, a expectativa para 2011? Ah, excelente. A gente só tem que ter pensamento positivo, que atrai coisas boas. Senhor?
Também. Eu 2011 seja ótimo, bastante amor, carinho, felicidades e que seja um bom governo, tanto estadual como federal. Viraram bem um ano? Ótimo! Ótimo! Muito obrigado. Obrigado, valeu. É isso aí, gente. Pessoal todo animado. Que 2011 realmente seja um ano de paz, de amor, com muito Deus no coração, nos pensamentos, nas nossas atitudes do dia a dia, para que esse mundo seja realmente muito melhor. Olha, gente, e o pessoal passeando por aqui, já nesse primeiro momento aqui, na Ilha da Magia. Por gentileza, qual é o nome da senhora? Rosete. Olha, eu gostaria aqui, gravando o programa para Assis, interior de São Paulo. Rosete, começo do ano 2011, qual a sua expectativa? Ah, eu tenho expectativa de ter saúde e bastante trabalho, né? Legal! E aquele desejo de feliz ano novo a todos os nossos telespectadores. Que todos tenham saúde também e tenham oportunidades nesse país que inicia com um novo governo. Você aqui em Jurerê Internacional, recomenda ao pessoal do caso conhecer? Ah, sem sombra de dúvida. Jurerê é uma cidade, uma praia limpa, organizada. Parabéns, tudo de bom. Tá, né? Oi. Com gente bonita. Exatamente. Feliz 2011 para você. Fala um pouquinho comigo, por gentileza. Qual é o seu nome? Rapidinho, só desejar um feliz 2011 e a sua expectativa para esse ano. Qual é o seu nome? Lourdes. E aí, Lourdes? Feliz 2011, esperamos que seja melhor que 2010. Exatamente. Bem melhor, já foi bom, esperamos que seja ainda melhor. Parabéns, tudo de bom para você. Ó, amigo aqui já começando, por gentileza aqui, ó, vamos fazer sua propaganda aqui, daqui. Bom, qual é o seu nome? Edmilson. Edmilson, logo pela manhã aqui em Jurerê Internacional, o que você espera para hoje aqui, domingo, né? E durante todo o ano aí? É uma temporada boa, né? É para ser uma temporada boa, uma temporada longa, né? E passou bem a virada do ano? Sim, claro. Muito movimento, para todas as praias cheias. Então aqui, o que você espera para 2011? É uma temporada de sucesso, né? O seu desejo pro pessoal de casa de um ano bom? É que todo mundo seja feliz, saúde em primeiro lugar e que Deus abençoe, que dê tudo certo aí. Amigos, minhas amigas de casa, chegou o momento tão esperado, não é verdade? Hora do almoço, gastronomia da melhor qualidade no tradicionalíssimo bar e restaurante Cabral. Estamos agora em Itapema. Convidamos você para almoçar conosco e conhecer essas delícias aqui do Cabral Restaurante, se você ainda não conhece. Vem! Olha, gente, que delícia! Cabral Restaurante em Itapema. Praia deliciosíssima aqui em Itapema. Você vai conferindo as imagens e o bar e restaurante Cabral praticamente dentro do mar, dentro do Oceano Atlântico, aqui, pé na areia. Ótima localização, vocês vão conferindo. Cardápio variadíssimo. E se você ainda não conhece, meu amigo, minha amiga de casa, é a grande dica aqui. Para você comer bem, com qualidade e satisfação, Cabral Restaurante é a dica especial em gastronomia do programa Viagens e Companhia. Só pra você! Bateu legal, bateu forte a capoeira, brincou, virou... E o cardápio, como eu disse, do Cabral Restaurante é variadíssimo. É uma delícia. Você vai vendo aí, né? E olha só, olha... o posicionamento que você tem aqui
nessa vista maravilhosa, divina natureza. Que delícia, gente. Feliz 2011, vem almoçar comigo. Programa Viagens e Companhia, feito com muito carinho só pra você.